Esse é o encontro da vida. Primeira causa de morte no Brasil é coração e grandes vasos. Segunda causa de morte é câncer, são as neoplasias. A terceira causa de morte, morbi mortalidade, não é doença, é causa externa. Causa externa. E aí era sempre homicídio. O estado de São Paulo tinha, doutor Jorge, 13 mil assassinatos por ano. Nós reduzimos para 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. O ano passado foram 2.605 homicídios dolosos. Mas os acidentes rodoviários, 5.600 mortos. Quase três vezes os homicídios a causa de morte por acidente rodoviário. E é a terceira causa de morbi mortalidade no Brasil. E a gente verifica que os acidentes rodoviários, 42%, quase metade, é cansaço, é sono, é fadiga. E não é na curva, é na reta. Quando relaxa um pouquinho, não tem que ter aquela tensão. Eu, quando era prefeito em Pinda, para ter o título de anestesiologista, de especialista, eu fazia todo sábado no Hospital do Servidor em São Paulo, plantão de 24 horas. E eu saía de casa às 4h30 da madrugada, dirigindo. 7 horas estava dentro do hospital. E um dia, você não percebe quando você dorme, e o carro bateu no canteiro. A hora que deu aquele tranco no guia do canteiro, você leva aquele susto. E os acidentes mais graves envolvem caminhão. Então é cansaço, é sono, e os acidentes com caminhão são mais graves. Então ter um PPD como este, né, um ponto de parada e descanso, é saúde pública, é uma vacina. Nós estamos prevenindo acidentes e salvando vidas. E com todo o equipamento, local seguro para parar carreta, caminhão, banho, chuveiro, sanitário, local de refeição. Às vezes o caminhoneiro vem com a família, se tiver uma criança, fraldário, para as mulheres, enfim, todo o atendimento, internet, segurança, conforto para atender. Então, é uma medida de alto valor e serão 70, não é isso, doutor Jorge? Até o final do ano que vem, 70 PPDs que vão atender os caminhoneiros, estimular o transporte, promover o desenvolvimento e ajudar quem mais precisa. Queria também destacar, hoje é o dia da saúde, que de manhã, eu estou chegando lá de Salto agora, o presidente Lula entregou 280 novas viaturas para o SAMU, aquelas viaturas grandes, né, totalmente equipadas. E ainda recebeu 3 dessas viaturas, a região toda aqui, 25. Quem não recebeu, receberá na próxima, porque a compra são 1.800 viaturas SAMU 0 km. Não deve ter nenhuma viatura SAMU, ambulância, com mais de 5 ou 6 anos. Senão, ao invés de você socorrer quem precisa, vai ser socorrido, né? Com a viatura quebrando na necessidade. E a velocidade, a qualidade, as equipes de atendimento de emergência fazem toda a diferença. A gente fica muito feliz de estar e ainda ser em Pindamonhangaba. Vocês escolheram muito bem. Nós estamos na principal artéria do país, São Paulo e Rio de Janeiro. É a principal artéria. Região mais industrializada do mundo, mais que o Vale do Ruhr, da Alemanha. Se sair de Guarulhos, é uma fábrica do lado da outra, todos os lados. Indústria de alimentos, química, metalurgia, siderurgia,
alumínio, autopeças, automóveis, avião. É impressionante, é uma região mais industrializada. A indústria sofreu nesses últimos 30 anos, mas está se recuperando. Acabamos de lançar um programa de depreciação superacelerada, trocar máquinas, equipamentos, modernizar o parque industrial, uma redução de imposto de renda de pessoa jurídica e contribuição social sobre lucro líquido. Então, ao invés de depreciar uma máquina em 15 anos, você deprecia em 2 anos. Lançamos o LCD, letra de crédito para o desenvolvimento. Tem LCA para agricultura, LCI imobiliário e agora o LCD para indústria e comércio. Crédito mais barato, que o governo reduz o imposto de renda de pessoa física e jurídica, o crédito fica 1,5% mais barato para poder estimular o desenvolvimento. Mover, mobilidade verde, isso estimulou 130 bilhões de investimento na área automotiva, já confirmada. Estamos trabalhando lá, Isaías, para a indústria de defesa, que está com problema aqui na região, mas estimulá-la e ajudar. Enfim, nós estamos com o menor desemprego da série histórica, 7,1%. Até tem áreas que faltam recursos humanos, motorista é uma. Faltam recursos humanos. Então, um esforço grande na questão também da capacitação, mas deixar um grande e fraterno abraço aqui para todos vocês. Cumprimentar a CCR pelo trabalho. Mês passado foi inaugurado lá em Guarulhos, um bom sucesso, complexo viário. Precisam entregar as marginais, que a Dutra virou uma avenida, né? Impressionante o movimento. Então, as marginais, elas são essenciais, mas especialmente deixar um grande... um fraterno abraço a cada uma e cada um de vocês. Parabéns!